vai entrar o Luiz Alves, 3 minutos, e a casa Lindo Cidro. E começando o 19 da luta. Vamos lá, o Mai Tai. É o Marcos Wigner, Homem Azul, Lapa Cintelo, Águia, Homem Vermelho. Batendo. Pedindo todas as emoções dessa luta de Mai Tai, Paulinho Cinturão, Marcos Wilder, Roger Azul, Márcio Tiago. Do combate.
Prata Silvia. Vai aquecer!